Você já conhece a Majestoso Store? A Majestoso é gamer e aqui você encontra os produtos personalizados dos seus jogos e filmes prediletos. Olha só essa coleção de inverno, tem blusa do Spider-Man, Resident Evil e muito mais. A loja toda tá com frete gratuito, então checa o link na descrição para conhecer a Majestoso Store, beleza? Meus caros internautas, parece que hoje em dia, em 2019, a solução para todos os problemas online, quando você tem alguma adversidade, é o quê? É você marcar um evento no Facebook de invasão ao local e juntar centenas de pessoas. É assim que tá rolando com a Área 51, que virou um grande meme, né? Milhões de pessoas que já falaram que vão participar desta invasão para descobrir o que tem dentro da Área 51. E cara, parece que esse meme tá virando uma solução para todos os problemas que a gente tem, que agora até vai sobrar pra Disney e pra Sony. Galera, quem fala com vocês é o Lionel Central, e agora eu, White, vamos explicar pra vocês como que os fãs estão querendo invadir a Sony pra trazer o Homem-Aranha de volta pro universo da Marvel. Cara, isso aqui vai virar moda desse jeito. Os caras vão querer invadir tudo, vai invadir até a Central desse jeito, velho. Pô, cara, você tirou palavras da minha boca, porque eu acabei de pensar nisso, que já os haters aí de Black Ops 4, Anthem, os caras vão invadir a Central com raiva da gente, velho. Vão ter que invadir aqui pra fazer a gente parar de falar desses jogos. Mas, piadas de lado, eu acho que a galera aí tá pensando na solução mais óbvia, né? Tentar ir lá salvar o Homem-Aranha. Mas assim, não é tão fácil assim, né? Porque essa briga da Disney com a Sony tá bem complicada. É assim, não é assim que a banda toca, né? A gente vai explicar pra vocês o que está acontecendo, por que que tá rolando essa situação toda, mas antes de mais nada, eu só te convido a se inscrever e clicar no sininho de notificações aqui do canal. Assim você não perde nenhum dos nossos dois uploads diários, lembrando que a gente posta um vídeo ao meio-dia e o outro às 7 da noite. Então clica no sininho, assim você não perde nenhuma novidade da Central, beleza? Pois bem, como vocês sabem, recentemente virou uma grande notícia, um grande debate na internet, que a Sony e a Disney estão basicamente rompendo o seu acordo, o seu contrato, de permitir que o Homem-Aranha apareça nos filmes da Marvel, né? Nos Vingadores, basicamente. E isso significaria o quê? Que a gente não vai mais ver o Homem-Aranha junto com o Homem de Ferro, não vai mais ver o Homem-Aranha aparecendo com a galera dos Vingadores em geral. E cara, é muito triste ver uma coisa dessas acontecendo, porque a gente já tá todos esses anos, desde sempre basicamente, vendo Homem-Aranha separado dos Vingadores. É um pra lá, outro pra cá. E cara, agora que finalmente juntou e tá todo mundo feliz, Homem-Aranha Longe de Casa foi um sucesso, a gente recebe uma notícia dessa. É muito triste. Alegria de pobre dura pouco, velho. Dura muito pouco. Cara, fã de Homem-Aranha é sofredor, velho. Os caras só tomam na tarraqueta. E aí o que aconteceu é que, dada esta notícia recente, os fãs ficaram revoltados, os fãs realmente querem a volta do Homem-Aranha no universo da Marvel. Portanto, qual que é a solução mais plausível? Qual que é a solução? É fazer uma petição? Não, petição não dá em merda nenhuma. É fazer o quê? Um tentar movimento? Tentar fazer a Sony arregar na porcentagem? Não, não claro não. Que não. Vamos parar Paulista? Não, eu tive uma ideia melhor. Vamos queimar pneu? Vamos mobilizar a galera e vamos criar um evento no Facebook de invasão aos estúdios da Sony. Parece piada, mas não é, galera. É o mesmo movimento da Área 51. Foram lá no Facebook, criaram um evento que vai acontecer no dia 31 de outubro, que é Storm Sony Pictures, Bring Spider-Man Back. Que é basicamente invasão à Sony. Vamos trazer o Homem-Aranha de volta para o universo da Marvel. E cara, olha a proposta, o plano é muito simples. Os fãs vão todos vestidos de Homem-Aranha, vão invadir o estúdio, um monte de gente vai entrar simultaneamente, e aí o plano é encontrar o Homem-Aranha e trazer de volta pra casa. Que nem no filme. Mano, os fãs do Homem-Aranha são geniais, mas na boa, para pra imaginar. Você é um guardinha de segurança nos estúdios da Sony. Você tá de boas. Do nada, começa a entrar um monte de gente vestido de Homem-Aranha falando, me dá o Homem-Aranha. Como que você faz, mano, pra parar eles, mano? Que faz uma situação dessas? Eu super imagino a galera no estilo Homem-Aranha Carreta Furacão, velho. Eu duvido que ia ser aqueles cosplay bonito. Mano, os caras iam chegar com roupa normalzona e uma mascarazinha de Homem-Aranha só, velho. Meu Deus, ia ser muito fácil de identificar. E eu quero deixar já registrado aqui pra galera que for invadir, porque parece muito sério isso aqui, né? Não é um meme, isso aqui é muito sério. Dá uma passadinha no setor de games e pergunta quando vai ser The Last of Us. Obrigado, tá?
Mano, na boa, eu só consigo imaginar o Carreta Furacão passando e os Vingadores lá, tipo, devolvam o Spider-Man. Mano, White, você é um gênio, cara, você é um Eu sempre gênio. imagino o Fofão lá com uma arma na cabeça de um diretor lá. Passou Homem-Aranha, passou Passa, Homem-Aranha. perdeu. Galera, até este momento, mais de 3 mil pessoas confirmaram a presença, outras 2 mil estão interessadas. Então, assim, memes aside, é aquela coisa. A gente tava zoando da Área 51, hoje em dia, 2 milhão, exército, FBI, todo mundo falando da porra da invasão que pode acontecer de fato. Ou O seja. cara que criou o evento foi pego pelo FBI para ser interrogado, velho. Então o Sim. negócio tá muito sério. Ou seja, essa história de invasão, galera, eu nem levo mais só como mera zoeira, eu levo como realidade, eu levo como coisa séria, porque na boa, isso daqui tem um potencial de realmente estourar, que nem a invasão da Área 51, e ter, sei lá, milhões de pessoas querendo invadir a Sony, mano. Eu não digo invadir, mas vai que uma galera se junta pra ir lá protestar na frente do prédio. Sim. Isso é possível totalmente, velho. É realmente uma possibilidade, porque, cara, não são só fãs. Diversos atores também estão contra o que tá rolando. Por exemplo, o Jeremy Renner, ele que é o Gavião Arqueiro, também fez posts em redes sociais pedindo que o Homem-Aranha volte pra Marvel. O Patton Holland também postou coisas no Twitter pedindo que ele voltasse. Nossa, o Gavião ganhou 1.640 curtidas. Quer dizer, 1.600. 1.640.000 curtidas, velho, na foto do Instagram, velho. Tá vendo? Tá vendo? A galera realmente quer ele de volta, entendeu? Tipo, inclusive o próprio Tom Holland, o ator do Homem-Aranha, foi lá e parou de seguir a Sony no Instagram, tá ligado? Então você vê que Virou hater ninguém da Sony. ficou hater. Então assim, a situação tá Agora ele vai complicada. comprar um Xbox. Agora ele vai jogar o Homem-Aranha no Xbox. Não, não, pera, não dá. Mas sério, galera, ó, pra você entender melhor o que tá acontecendo, basicamente, se você não entendeu ainda a história, a gente tem o Homem-Aranha, personagem da Marvel, e a gente tem a empresa Marvel que fez os HQs, e tem a Marvel Studios, que são os estúdios responsáveis por fazer filmes e séries, whatever. Há uns 10, 20 anos atrás, a Marvel tava má das pernas. Ela não tava fazendo filmes e séries boas, não tava lucrando muito. Então, o que que eles fizeram? Eles venderam os direitos autorais de alguns personagens da Marvel para estúdios. Para o estúdio lá fazer o filme do personagem e a Marvel só ganha em cima disso. Ela não produz nada, entendeu? Então, por exemplo, X-Men foi para Fox, Homem-Aranha foi para Sony, Quarteto Fantástico também foi para Fox. E aí ficou tudo dividido. O que aconteceu foi que nos últimos 10 anos, a Marvel Studios se reergueu, a Disney comprou a Marvel, começou a injetar dinheiro, e cara, chegou na situação que a gente tá hoje, que a Marvel é gigantesca, os filmes dos Vingadores são, tipo, um dos mais famosos ever, né? Todo mundo ama a Marvel hoje em dia. E ela tá chupando o dedo agora. Só que, contrato é contrato, né, filhão? Você assinou o contrato, agora pau no seu cu, você Você perdeu. vendeu, velho. Não tem essa. Você vendeu. Enquanto a Sony continuar produzindo filmes e conteúdos, ela ainda vai manter o direito do Homem-Aranha. Então, E isso é assim. uma coisa que a galera tá tipo, meio que equivocada, na minha opinião, de reclamar somente com a Sony. Sendo que ela tá no total direito dela. Ela comprou o negócio. Agora só porque a Disney resolveu, né, a Marvel. Agora eu quero Homem-Aranha de volta. Não tem essa, mano. É um contrato. Vocês venderam. É Não tem? 95,5 e ponto. Não Não tem tem essa essa. chupada, não tem essa, tá ligado? Então assim, a Disney agora quer pegar os personagens de volta. Ela quer tanto que assim, ela comprou os estúdios da Fox, só provavelmente para ter os X-Men, O tá ligado? X-Men de volta, né? Então assim, X-Men acabou agora, a gente teve a Fênix Negra, acabou agora basicamente os filmes do X-Men. E agora a gente tá esperando que provavelmente eles vão inserir os X-Men no universo da Marvel de alguma maneira. Ou seja, já foi uma pica resolvida. Agora falta o Homem-Aranha, que é da Sony. Só que, o que que aconteceu? Você pode vir e falar, ai Lion, mas o Homem-Aranha tá aparecendo nos Vingadores? O que aconteceu foi o seguinte: apesar da Sony ser detentora dos direitos do Homem-Aranha, a Disney fechou um acordo com a Sony de, cara, você pega 95% da grana, a Disney só fica com 5%, mas você libera o Homem-Aranha para aparecer nos nossos filmes. Feito? Feito. Fechou esse acordo, o Homem-Aranha apareceu lá no Guerra Civil, nos Vingadores, teve esses dois filmes agora de Volta para o Lar e agora Longe do Lar. E aí o que aconteceu foi que o Homem-Aranha se reergueu. Por quê? A gente já teve franquias anteriores do Homem-Aranha feitas pela Sony, que era aquele lá do clássico, né? Aquela trilogia do Homem-Aranha clássica com
com o Peter Parker lá com cara de bundão, e teve o espetacular Homem-Aranha. Só que não tinha nada a ver com a Marvel, né? Era só o personagem. Sim. Agora, este novo Homem-Aranha, com o Tom Holland, tem tudo a ver com os Vingadores. Ele já nasceu nesse meio. Então é um outro Homem-Aranha, é um Homem-Aranha que todo mundo gosta. E ele tá conectado com o universo da Marvel. Então, tendo essas notícias recentes de que a Disney e a Sony romperam esse acordo, é muito triste, porque a gente não vai mais ver o Cabeça de Teia aparecendo nos filmes da Marvel. E a galera ficou revoltada. E como você falou, né, White? É um direito da Sony. Eu não culpo a Sony porque ela pagou por isso, velho. É pau no cu da Disney. A Disney fez isso. É a Disney que tem que agora desembolsar uma grana e convencer a Sony de vender de novo ou convencer ela de alguma forma a dividir melhor o dinheiro. Sim. Mas que não vai acontecer, na minha opinião. É muito difícil. A Sony tá... Mano, o Homem-Aranha tá dando muito dinheiro pra Sony. 1 bilhão no último filme, tá? 1 bilhão. 1 bilhão, velho. Sem falar que tem Venom, que também foi um sucesso. Tem os jogos do Homem-Aranha, que também vendeu 3 milhões de unidades. Ou seja, a Sony tá ganhando muita grana com o Homem-Aranha. Ou a animação do Homem-Aranha no Aranha-Verso. Também ganhou Oscar de melhor animação. Eu vi uns comentários da galera no último vídeo nosso sobre isso, dizendo que, apesar da Sony ficar com 95, a Disney, a Marvel, fica com o direito da grana das coisas que vendem, tipo produtos, do licenciamento. Sim, uhum. Então, porra, eles são... Eu achei que eles já eram egoístas, agora eu acho mais ainda se isso é real, tá ligado? Tipo, apesar de estar rolando esse meme dessa invasão aos estúdios da Sony, eu não acho que tem que invadir a Sony. Tem que invadir a porra da Disney, porque é a Disney que tá errado. Fala sério, mano. A Disney ganha bilhão piscando. Ganha 1 bilhão com o Rei Leão, ganha 1 bilhão com Vingadores, ganha 1 bilhão com Homem-Aranha. Ganha 1 bilhão, já reclama, tá ligado? Do filme do Rei Leão pra gente lá, por favor. Obrigado. Pode reclamar. Tipo, mano, olha isso, velho. A Disney tem dinheiro infinito. Ela comprou a Fox, velho. Comprou a porra da Fox, velho. Os caras têm grana pra tudo. Eles não precisam ficar reclamando que, ai, vocês estão pegando 95%, vou quebrar acordo. Não, mano, vocês têm grana pra tal, vocês podem bancar o Homem-Aranha, tá ligado? Por prazer, porque independente de prazer ou não, a Disney é uma empresa, precisa ganhar dinheiro. Tá, é o que você falou, velho, eles ganham dinheiro com os brinquedos, quantos bilhões eles não ganham com o brinquedo do Homem-Aranha? Mano, é uma pequena porcentagem da fatia, é uma fatia minúscula ali da pizza, velho. Sim. Esse Homem-Aranha. Eles ganham com o resto tudo, velho. Pelo amor de Deus, velho. É muita ganância. Eles têm toda a Marvel. E eles estão chorando por um herói, que um é o personagem, velho. Então, assim, um personagem. Pra mim, velho, isso daqui é babaquice da Disney, tá ligado? Eu não consigo ficar com raiva da Sony. Eu fico com raiva da Disney, porque, mano, a Sony tá no direito dela. Se Sim. eu trabalhasse na Sony, eu não vendia nem fudendo Homem-Aranha também, velho. É muita grana, entendeu? Agora, Sim, o vídeo podem... que começou como meme, agora a gente já tá puto com a Disney, tá ligado? Sim. Mas assim... Também não significa que não dá pra fazer um acordo. Eu acho que a Sony poderia fazer um acordo. Só que a Disney tem que abrir mão. Por mas exemplo, não vale a pena pra Sony. A Sony só tem isso, cara. Não, mas é aquela coisa. Eles podem lucrar em cima disso. Eles podem fazer o Homem-Aranha ficar maior ainda, fazer mais filmes. E eles ganham a parte do Homem-Aranha, tá ligado? Eles não precisam necessariamente bancar tudo. Porque, por exemplo, essa treta tá rolando porque a Disney virou e falou: vocês pegam 95, a gente 5. Eu não gosto disso, não estou satisfeito. Vocês quero 50. Ganharam 1 bilhão no último filme. Aí eles viraram e falaram: agora eu quero fechar um novo acordo. 50 pra vocês, 50 pra mim. A Sony falou não. E a Disney falou: não vai fechar? Beleza, então acabou o acordo. Acabou pelo o menos. Contrato. E aí o que aconteceu, tá ligado? Tipo, isso daqui é o quê? É com o doce da Disney. Eles não estão liberando porque eles querem 50%. Tanto é que rolou uma reportagem então recente. Então tu acha que. Não, eu ia te perguntar. Então tu acha que, sei lá, se rolar um outro filme que o Homem-Aranha se encaixe, a Disney vai voltar atrás e ir pra Sony e falar: tá, Sony, dane-se, vai 95,5 mesmo, foda-se. Ah, cara, é uma situação muito recente, mas pode ter certeza que, apesar de tudo isso, eu acho que eles não vão abrir a mão do Homem-Aranha tão cedo assim, tão fácil assim, tá ligado? Eu acho que vai ter renegociações. É uma, pra mim, isso daqui é uma jogada de poder da Disney. Recentemente, teve uma reportagem no jornal The Washington Post revelando que essa ruptura desse acordo foi por causa da Disney. A Disney ficou com o doce, não foi tipo a Sony, foi 100% Disney. A Disney virou e falou: a gente quer essa porcentagem, se não for essa porcentagem, eu não quero mais nada, podem ficar com Homem-Aranha. E aí separou. Então, pra mim, isso daqui é a Sony chegando e falando, ou, quer dizer, desculpa, pra mim isso daqui é a Disney chegando e falando, ou, vocês vão fazer do jeito que eu tô falando, não vai mais rolar nada. Aí a Sony virou e falou: não, não vamos fazer, a gente se vira. E aí a Disney ficou tipo: epa, ferrou. Porque eu acho que a Disney... Deu ruim. É, eu acho que a Disney pensa: mano, eu sou tão grande, eu sou tão forte, posso fazer o que eu quiser. Que me dá a porra do Homem-Aranha. E aí a Sony falou: não,
E aí a Disney, tipo, beleza, então vou ficar na minha. Mas, é claro que, devido a toda essa situação, vai rolar uma nova proposta. Pode ter certeza, vai rolar uma nova proposta, vai ter novas negociações. Tanto é que outros vazamentos estão falando que a Disney vai tentar trazer agora um acordo de 70-30, que eles só pegam 30%, e fechar, tipo, 6 filmes do Tom Holland, tá ligado? É, trazer os X-Men agora, porque, tipo, o X-Men agora é da Disney também, né? Então, trazer os X-Men pro universo do Homem-Aranha, botar os filmes do Homem-Aranha no Disney Plus, que é a nova Netflix da Disney, trazer o Venom pro universo da Marvel, ou seja... Você pode ter certeza que esses novos acordos que vão ser feitos provavelmente vão englobar o futuro da marca do Homem-Aranha por completo. Mas a Disney tem que abrir mão, velho. Não tem essa chupada de 50-50. Vocês que venderam. Agora aguenta. Agora aguenta o resto. Só que culpar a Sony eu não consigo culpar. Mas que o evento é engraçado. É engraçado, com certeza. Eu só quero saber The Last of Us Part 2. Vê a data pra mim e tá tudo certo. Eu realmente espero que eles cheguem a um acordo, que as coisas se resolvam, porque eu quero ver a volta do Homem-Aranha, velho. O Homem-Aranha é bom demais pra ser perdido pra uma situação dessas, tá ligado? Então, tipo, eu espero realmente que role um acordo, seja justo, e que o Homem-Aranha continue no universo da Marvel, porque, mano, esse daqui pra mim é de longe o melhor Homem-Aranha que a gente tem na atualidade. É, só os fãs que perdem com isso, né? As empresas estão ganhando dos dois jeitos, cara. Sim. Mano, vamos invadir os dois, velho. Vamos fazer a invasão da Disney também. Vamos invadir todo invadir mundo. Tudo. mas sério, qual que é a sua opinião? Você que tá assistindo esse vídeo, qual que é a sua opinião em relação a essa treta toda? Se você estiver nos Estados Unidos, você pretende participar da invasão? Você acha que tá certo? Você acha que tá errado? O que você acha que tem que rolar em geral? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater sobre esse Homem-Aranha expulso de casa. Homem-Aranha banido de casa. Deixa a sua opinião, beleza? Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhum upload. Galera, quem falou com vocês foi o Lion e o White, obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais, valeu. Mas você já conhece a Majestosa História?